E aí, rapaziada do Grau, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. E nesse vídeo é um vídeo que eu gostei bastante de fazer mesmo. Que olha o que eu fiz com o escape da motorizada, rapaziada. Olha o tamanho dessa boca. Eu tirei a boquinha original, eu peguei essa tampinha aqui de refrigerante de lata e olha só. Rapaz, o barulho ficou top. Sem enrolação, fica aí com o ronco. E aí, rapaziada do Grau, seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. A caixa da direção da minha bike tá um pouco frouxa, mas não tem problema não. Vamos ligar a motorizada aqui. O novo escape dela. Novo escape não, né? Nossa, tá fazendo muito barulho, cara. Tá top. Nossa, muito alto, mano. Dá não. Minha mãe não vai gostar nada disso, cara. Isso aqui não vai durar muito tempo não. Nossa, muito alto. Nossa, mano. Tá falhando, o pessoal tá quente. Tá aqui em cima, né? Tá podendo forçar muito mais. Rapaz, foi forte, hein? Que vontade de esticar, mano. Olha a letra, rapaz. Nossa, ficou muito forte.
grau tá fluindo, rapaz. Rapaz, ficou muito bom.